Bem, hoje o trabalho eu Com essa garrafa aqui, de suco de uva Peguei esse copo de Guaraná Mix Cortei e piniquei Aqui desse jeito, né que Vocês estão vendo E vou colocar aqui E vou estar usando essa fita aqui, ó Já coloquei aqui para adiantar E eu vou estar passando a fita Aqui Tá vendo? Desse jeito aí, ó E aí galera, se você é novato chegando aqui no canal, se inscreva, ative o sino, que toda semana tem vídeo novo aqui. E compartilhe, dê o um like. Pronto, vou acabar aqui o restante. Ficou desse jeito. E agora eu vou passar fita aqui. Para dar uma certa resistência, né? A mais. aqui, tá bom, tá vendo? E agora, pessoal, eu vou estar fazendo a papietagem, né? Que eu vou usar aqui cola branca e eu tá usando esse papel toalha, né? Mas como todo mundo sabe que você pode usar jornal, revista, aquele saco que vem pão, né, que você vai na padaria, aquele também serve. Aí é cola por baixo, você coloca o papel, né? E cola por cima. Não tem segredo nenhum, viu, pessoal? Tá vendo aí? Vou acabar aqui. Pronto, já me adiantei aqui, né? Falta esse pedacinho aqui. E aí pessoal, entrar o ano aí com o pé direito. Tem que entrar com o pé direito. Isso aqui, pessoal, eu fiz com massa de biscuit, né? Eu vou fazer, fiz uma tirinha aqui com a massa. E só fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Pegou aqui, fechou aqui. Tirou um pedaço, acertou aí. E já foi. Tá vendo aí? Jogue duro aí. Tá vendo? Fiz alguns aqui. Pegar a cola branca, né? Tá passando aqui novamente. E vou fazer isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro, né? Formou uma flor. Aí vou pegar uma massa aqui, um bolinho que eu já fiz, colocar no centro aqui. Pronto. Super fácil, vou Fazer mais um aqui. Pra vocês aí ficar fera. Tá vendo aí, ó? Tá vendo? Fácil, fácil, fácil. Caiu aqui. Peguei outro. Tá vendo? Aí vou fazer aqui. Aí eu fiz em cima e no meio ali, né? Isso. E vou fazer mais um aqui em cima também. Uma carreira aqui em cima. vendo aí. Pronto, já fiz aqui todas as flores, agora eu vou colocar aqui, ó. Eu fiz isso um pouco maior, né, pessoal? Que eu tô tá colocando aqui embaixo, no pé da garrafa aqui embaixo, ó. Tá vendo? Vou colocar em tudo aqui e volto. Pronto, ficou desse jeito. aqui eu tenho vou colocar isso aqui pessoal ó, também ele aqui assim que eu achei que essa parte ficou muito assim vazia né e coloquei aqui pronto aqui no meio também eu vou colocar mais um detalhe aqui ó assim desse jeito agora tá vendo dois nessa né? botar e no meio eu vou colocar uma bolinha também aí eu vou fazer aqui tudo aqui já fiz, deixar secar e pintar de preto. Tá vendo? Eu gosto de usar spray. Acho melhor para trabalhar mais rápido. E aqui já pintou, deixei secar. E agora eu vou usar a parte na cera aqui, ó. Tá vendo? Prata, tá vendo? Aí você vai pegar a buchinha. Vai fazer uma batidinha assim, tirar o excesso e só dar umas batidinhas. Olha só como está ressaindo na peça. tá vendo aí você vai ó dando uma batidinha aí de leve em toda a garrafa ó como ela vai saindo eu gosto muito de trabalhar com essa parte na cera essa parte na cera foi um presente de um de um parceiro aqui do canal muito obrigado muito grato mesmo olha só como vai dando vida a peça você vê ela pintada de preto, você não dá nada, né? Assim, mas quando você vai colocando a parte na cera, eu tenho outras cores. Eita, a língua tá que tá? Eu preferi fazer com essa prata aqui, fica linda bem E aí, pessoal, eu não vou estar envernizando, né? Mas. Para proteger a peça, você passa o verniz nela toda, que fica ó show de bola. Pronto, eu terminei aqui, só tudo dando acabamento final. Olha só, tá vendo, pessoal? Se inscreva no canal que é novato, compartilhe, compartilhe, compartilhe bastante, viu? Tchau, beijo.